Natureza linda e exuberante, perdoe esse seu filho ingrato por ter cagado e contaminado com coliformes fecais vossas nascentes. Tá? Em nome do Pai, do Não, Filho, espera, você vai cantar de novo que eu vou filmar. Santo. Amém. Vou Juro, filmar. nunca mais cagarei, desde que não tenha merda pronta e me perseguindo pelo seu local de saída. Não, começa de novo. Amém. Começa